Gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. Já convido você que é novo, ainda não é inscrito, a se inscrever aqui no canal, deixar aí o seu like, o seu comentário, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo, compartilhar aí com os amigos para ajudar aqui no crescimento do canal, assistir o nosso vídeo até o final, que isso ajuda muito a gente bater aqui as nossas horas. Estou aqui na casa do sítio, né? O último vídeo saiu para vocês aí, foi aqui na casa do sítio. Hoje é domingo e eu vou continuar aqui gravando para vocês. Estou aqui, ó, ainda de pijama, cara inchada, acabei de levantar, é bem cedinho, tá bem nublado, bem frio por aqui. Malu vem ali atrás, ó, a gente andando e ela vindo também. E eu vou estar mostrando aí o nosso dia por aqui. Já tomei meu café, gente, mostrei pra vocês. E por aqui, ó, o sol tá querendo aparecer. Comecei a gravar bem cedinho, né? Tava bem nublado, ainda tá nublado, mas o sol já tá querendo aparecer. Eu vou mostrar pra vocês as samambaias, como é que estão lindas por aqui. Olha só, de um lado tá umas nuvens ainda, né? Mas aqui, ó, desse lado já tá ficando mais azul o céu. E tá querendo aparecer o sol. Mostrar aqui pra vocês, gente, as samambaias, olha só como elas estão grandes, bem cheia, e olha como tão linda. Elas estavam ali embaixo do pé de acerola, mas mãe esses dias ficou por aqui, fez a limpeza ali ao redor dele, né? Aí tirou elas, olha só como elas estão lindas, cobrindo aqui as caqueiras. Essa daqui, ela é diferente, né? Ela é mais cachadinha a folha dela, ó. Aí essa outra aqui já é dessas mais comum, né, que a gente vê. E ainda tem aqui essa outra. Essas é aquela que ficava já aqui na casa de manhã, pendurada ali naquela parte da varanda, né? A gente não tá deixando ali pendurado, porque como a gente não tá aqui agora todos os dias para estar cuidando, né? Mas olha só como tão linda. E aquelas outras que eu vou mostrar ali, é as que ficava lá na minha casa, que eu trouxe pra cá quando a gente se mudou. Aqui também, ó, tão enorme, cobrindo aqui a caqueira. Olha só como tão linda. Olha o tamanho das folhas. Tão linda, linda, linda aqui. Essa daqui ficava lá na sala. Era bem pequenininha nessa caqueira preta, mas olha só como tão. Aqui na parte de trás, ó, meu pai tá ali terminando de fazer a limpeza, mas esses dias que mãe e minha tia ficou por aqui, elas limparam bastante aqui, ó, o terreno, porque esse período chovendo, né, o mato cresce rapidinho. Mas aí, ó, ficou tudo bem limpinho, fica assim como eu disse, né, verde por causa da chuva, né? Mas aí tá tudo bem limpinho por aqui, aí ele tá terminando de fazer a limpeza ali, de carregar os matos que foi tirando, né? E olha só o pé de siriguela como tá aqui. Aqui tá o nosso pé de banana, um dos pés, né, de banana. Deixa eu mostrar aqui que aqui já tem um cacho nascendo. Olha só. Ali também tem outro pé de banana. E tem aquele miudinho lá na frente, que é o que sempre tá colocando, né? Inclusive, a gente tirou o cacho no outro final de semana, mas já tem outro cacho nele ali nascendo, aquele ali da frente. Aqui tá os meus pés de abacaxi. Abacaxi, gente, demora bastante, ó. Eles crescem assim, ó. Tá vendo aqueles dois ali da frente tão bem grande? Esses ainda tão menorzinho, mas eles demoram bastante. É cerca de um ano para poder eles colocarem. Então, esses dois aqui que estão maior, eles vão colocar primeiro. Quando colocar, eu mostro para vocês, que é bem lindo quando tá nascendo. Semana passada, gente, eu mostrei pra vocês aqui esse pé de goiaba, né? Quando a gente colheu uma goiaba bem grande. Aí, olha só. Aqui tem uma... Ele tá cheio, né? Só que ainda assim, pequenininha. Só que ela fica bem grande mesmo. Se deixar ela crescer, olha só. Ela vai ficando bem grande. Olha aqui essa como já tá. Ó, bem grande. E ela fica assim, toda enrugadinha a casca dela. Mas dentro tava bem docinha, aquela bem vermelhinha. Eu nem mostrei quando a gente comeu, que a gente dividiu aqui pra todo mundo, que todo mundo queria comer da goiaba. Mas olha só como tá. Tá todo carregado aqui o pé. Olha só, gente, como é bem interessante o maracujá nascendo, né? Aqui é a flor dele, mas aqui dentro já tá nascendo o maracujá. Não sei se vocês conseguem ver essa partezinha aqui, ó, verdinha, já é o maracujá nascendo. Aqui já tem um pendurado, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Que sai assim a florzinha e ele nasce aqui dentro da florzinha. Aí depois a florzinha cai e ele fica. Deixa eu vir aqui dentro. Mãe e minha tia estão ali, ó. Elas fizeram durante a semana armaçapuba. Aí agora já estão assim separando os saquinhos para quando vai fazer o bolo de maçapuba ou pé de moleque, que já tem vídeo aqui no canal mostrando. Aí já fica assim, ó, congelado os saquinhos. Elas fizeram, tava cheio aqui essa bacia com aquelas macaxeiras que tava plantada aqui no fundo do quintal. Aí agora elas estão só terminando de colocar ali nos saquinhos. Aquela macaxeira que eu já mostrei, que ficava ali na parte de trás, ali onde meu pai está terminando de fazer a limpeza. Aí elas arrancaram durante a semana e colocaram de molho e fizeram a maçapuba. Olha só, meu pai vai ali puxando os galhos das plantas, né, que estava podando. E a Sara vai se divertindo, porque ele vai assim, puxando com a corda, né? E ela vai atrás com o carro de mão, levando. Estou aqui, gente, já no meus crochê, né? Tava chovendo lá fora, bem frio, então eu vim para aqui, ó, pro meu quarto, e tava aqui no meus crochê. Vou lá agora mostrar para vocês que amanhã já tá ali terminando o almoço. Aí aqui, ó, já tem uma carne guisada, cozinhada. Amanhã pegou aqui o caldo e tá aqui, ó, mexendo um pirão pra gente comer aqui com arroz. Deixa ela terminar de mexer aqui o pirão, que aí eu mostro pra vocês quando tiver pronto. E olha só, gente, a delícia que ficou aqui esse pirão com essa carnezinha guisada. A gente vai estar agora aqui almoçando. Depois do almoço, gente, olha só a sobremesa aqui, o bolo que a gente mostrou aí no último vídeo, né, de comemoração aqui dos nossos 1000 inscritos. Olha que delícia que tá, e bolo parece que fica melhor quando é do outro dia, né? Tá muito, muito bom. E por aqui, gente, chegou a hora de ir pra casa. A gente vai sair daqui hoje mais cedo, porque o tempo já tá fechando. Tá querendo chover, né? E no vídeo anterior eu mostrei pra vocês quando a gente passou em algumas cidades. As pontes, os rios, estavam bem próximo da ponte, né? Então a gente vai sair mais cedo pra ver se não pega chuva na estrada, né? E também pra chegar mais cedo lá. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês como é que tá o tempo. Olha só, gente. Tá vendo que tá bem escuro aqui, já se formando as nuvens, né? Aqui, ó, nessa parte de cima da casa, tá tudo bem escuro. Pra ali ainda tá mais claro, aquele lado de lá, né? Mas esse lado de cá já tá ficando umas nuvens mais pesadas. Então a gente já arrumou ali as coisas no carro, tá terminando de organizar ali umas coisas na casa. Mas já estamos indo. Aí eu vou mostrando aí pra vocês, né? Quando chegar lá eu finalizo o vídeo. Continua aqui assistindo o vídeo com a gente. Olha só, gente, faltava uma cidade pra gente chegar em Maceió, já tava bem pertinho da gente estar chegando, mas a ponte lá interditou devido à água, devido ao volume de chuva, né, como eu mostrei no vídeo anterior, que tava chovendo muito por aqui. Então a gente precisou pegar um desvio, que sai mais longe, mas a gente consegue chegar em casa. Aí eu vou estar aqui mostrando pra vocês, a gente vai passar pela uma parte onde mostra a praia e eu vou mostrar um pouquinho aí pra vocês. gente, é onde vai ser a Havan, ó, que está construindo aqui em Maceió. Estamos todos esperando ela inaugurar para poder a gente vir fazer compras aqui na Havan. Chegamos, gente, em casa. Mostrei aí para vocês, né? A gente teve que fazer um desvio. Faltava uma cidade para a gente chegar em Maceió, mas estava com algum problema a ponte devido ao rio, que estava já quase transbordando. Aí a polícia tinha interditado a ponte. Aí a gente tentou pegar outro desvio que tem. E quando chegou lá, o rio também estava já na pista, não estava passando o carro. Aí a gente pegou outro desvio, que foi aquele pelo polo, até acho que vai aparecer aí no vídeo, onde tem umas indústrias, umas coisas assim maior, né? Que aí a gente veio pelo polo, saímos lá na praia. Eu mostrei um pouquinho da praia, mas nem tava tão bonito, porque devido muita chuva, a água tava escura, como se tivesse com lama, alguma coisa assim, né? Aí tava bem escura, aí nem ficou tão bonita aí pra mostrar pra vocês. Mas, graças a Deus, conseguimos chegar. Teve esses imprevistos no meio do caminho, né? Mas chegamos em casa. Já estamos aqui se organizando para ir para a igreja, então agora vim finalizar aqui o vídeo com vocês. Se chegou aqui até o final e ainda não se inscreveu, lembra aí de se inscrever, de deixar o seu like, o seu comentário e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.